aqui no Boeing 777, que é a Galley, fica a cozinha, fica o pessoal aqui, cozinha do Boeing 777. Tem as coisas, tem as bebidas aqui, ó. O pessoal pode pegar aqui, suco, refrigerante e tal. Aqui tem um banheiro. Um banheiro aqui. O pessoal lá sentado. Onde fica as comidas, ó. Aqui onde fica os comissários, ó. Os comissários. Do outro lado. Boeing 777. Falta 5 horas de voo para chegar em Guarulhos.